Para você que nos acompanha, o nosso muito bom dia, o nosso muito obrigado aí pela sua companhia. O deputado, aliás, desculpa, o senador Marcelo Castro diz que não vai, aliás, ele chega a lutar pelo direito de disputar a reeleição. Vamos acompanhar. Eu acho prematuro isso daí, acho extemporâneo. Não é hora disso daqui, nós estamos tratando de eleição municipal e no, na minha posição particular eu vou lutar juntamente com o meu partido para que eu tenha o direito de disputar a minha reeleição se eu estiver bem à época em 2026. Está aí o senador Marcelo Castro falando, se estiver bem na época, lá para 2026, ele disputará, mas também não vai, né? Compreendi. O que ele disse aí é que vai deixar a discussão para o momento oportuno, para o momento certo. Acha prematuro antecipar essas discussões, que eu... Porque nos bastidores está pegando fogo. Essa formação de chapa, quem vai poder indicar candidato a senador, os partidos estão brigando. Até mesmo porque existe ele que tem direito à reeleição, como ele bem disse aí, eu acredito que no momento oportuno, como ele falou, ele vai brigar para ser um dos candidatos na chapa. E tem aí o deputado Júlio César, tem o deputado Flávio Nogueira, que está aí colocando o seu nome. Resta saber como é... E por último, agora o doutor Francisco começou a ser citado. Exatamente. Por pessoas que têm simpatia por ele. Ou seja, quatro nomes. Um tem direito à reeleição, três que ainda não foram. Como é que vai equacionar, como é que vai equilibrar essa discussão? Eis aí uma tarefa para o governador Rafael. Se o governador quiser alguém da sua cota pessoal... Aí é onde está o embrólio, porque a gente ouve em bastidores aí que o deputado federal Júlio César irá disputar a eleição de senador sob qualquer circunstância. Quando se diz... Na oposição. Sob qualquer circunstância é o que se diz. Ou seja, isso quer dizer que ele não abre mão de forma alguma de ser o candidato a senador. Como é que o governador vai conseguir fazer essa apaziguação. E alguém que tem estrada. O deputado Júlio César tem estrada. Tem estrada. Se ele disser que é candidato, é porque tem fundamentação. Deputado mais votado, federal, filho, deputado estadual, jovem, mais votado nas últimas duas eleições. Um partido que cresce. Sob a coordenação deles. É uma briga gigante que nós vamos aguardar de camarote para ver. Vamos ao telefone?